Mais um resumo do dia aqui, aqui na, na Causa Operária TV, no seu canal Revolucionário Independente. Contribua conosco, compartilhe o nosso link 24 horas, compartilhe nosso vídeo, nosso canal. Nos ajude a fortalecer a Causa Operária TV, esse canal Revolucionário Independente, que depende aí da colaboração de todos vocês que entendem, entendem a importância de uma imprensa independente. Bom, hoje é terça-feira, dia 17 de novembro de 2020, e como toda terça-feira, estou aqui junto com o companheiro Antônio Eduardo, falando que está, que está falando diretamente da Bahia, e nós estamos aqui substituindo hoje o companheiro Antônio Carlos. Boa noite, Eduardo. Boa noite, Henrique. Boa noite, Valnei, na técnica. E boa noite aos amigos e amigas da TV Causa Operária. É isso aí, bom. Hoje o nosso programa está quente, nós vamos falar sobre as eleições, um balanço das eleições. Ontem já foi feito aqui no resumo do dia uma parte do, do balanço das eleições, Hoje a gente vai falar, vai falar um pouco mais sobre isso. É, mas vamos começar aqui. Tem um pouco a ver com as eleições também, né? As eleições estão acabando, alguns, algumas capitais, algumas cidades grandes ainda têm segundo turno mas a maior parte das cidades já tem os resultados definidos e, e conforme a eleição está terminando, uma coisa tem um fenômeno muito interessante tem acontecido. O coronavírus está voltando a assombrar a população brasileira. Como a gente vem denunciando aqui, existe uma, uma política deliberada da burguesia, de esconder os casos do, corona, de, do coronavírus Depois de toda a histeria do Fique em casa, pelo amor de Deus Vamos, vamos ficar em casa Todos vamos morrer, etc e tal blá, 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 tudo, uma, tudo, tudo isso também uma, Que não passava de, de uma falsidade aí Da burguesia Que na verdade o trabalho, os trabalhadores nunca deixaram De ser obrigados a ir trabalhar né? Mas tinha toda aquela histeria Agora não tem histeria né? A burguesia é, tirou a decisão de mandar todo mundo voltar ao, às atividades normais, parou de falar do coronavírus nos jornais, né? chegaram as eleições e o coronavírus quase que desapareceu, né? embora o Brasil já tenha aí mais de 160 mil mortos pelo coronavírus né? e com as eleições, como o pessoal precisava fazer campanha, né? o, a direita precisava também mostrar que está muito preocupada com a saúde do povo, precisava prometer aí, é, fazer aquelas promessas tradicionais da burguesia para ganhar a eleição, etc e tal, pararam mais ainda de falar no coronavírus. Agora que, a, que, tá vo, que nós estamos aí no final das eleições, né, gente, nós nos deparamos que a média de mortes para o coronavírus no país volta a superar 550 mortes no único dia. E, e aí eu queria que o Antônio Eduardo comentasse esse fenômeno aí da da volta do coronavírus já são quase 6 milhões de infectados como eu falei são 166.743 mil óbitos no brasil no, no Brasil desde o início da pandemia é, e nós temos aí uma tendência aqui haja uma nova onda aí da da pandemia. Na verdade, no Brasil não é nenhuma nova onda, é a mesma onda, né? Só que eles pararam de falar e agora pode ser que voltem a falar sobre as contaminações. Eduardo. Olha o áudio. A questão da imprensa, como ela consegue manipular as informações. A gente costuma dizer que ela é, coloca as coisas debaixo do tapete, consegue colocar a sujeira debaixo do cap... do tapete. E aí, até mesmo os números de mortes né, são manipulados e escondidos. Lembrando que os órgãos de imprensa, Folha de São Paulo, Estado de São Paulo, Globo, G1, eles montaram, né, criaram um consórcio para apresentar os números, né, fazer a contagem, independente ou melhor, se antecipando aos números do governo. Pelo fato de que o governo estava aí deliberadamente escondendo os números. E aí a própria imprensa passou a, a esconder os números. E os truques são vários. Um dos truques utilizados pela Rede Globo é colocar o um mapa do Brasil, e aí ele, ele ele tem três cores: a cor é, onde está havendo o aumento né, de casos, onde tem estabilidade, um, um, e a outra cor, a última, é onde está diminuindo. Só que esse, eles não explicam o que é, que é isso. Na verdade, ele faz o seguinte: quando um estado dá o exemplo da Bahia, que eu acompanho mais de perto, é, você morre, sei lá, 300 pessoas em um dia, no dia seguinte morre 280, 270, aí você vai mudar de cor. Né? Claro que não é apenas uma mudança, é um pequeno número, né? eles, eles estabelecem uma percentagem de pelo menos 15%, ou para mais ou para menos, que significaria alteração. Na cor. Mas, por exemplo, estabilidade. Estabilidade significa que você continua morrendo muita gente e, mesmo assim, você apresenta um número de estabilidade. Estabilidade é, na verdade, uma maneira de você eufemisticamente dizer que não existe controle nenhum sobre a questão da pandemia. Bom, relacionado a isso, nosso próximo tema também é que a OMS. É admitiu a iminência do colapso sanitário na Europa e nas Américas. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, sistemas de saúde da Europa e das Américas estão à beira do colapso por conta do novo coronavírus. Então, também uma outra mostra, uma outra prova de que nós estamos diante de uma situação que está muito longe de ser resolvida em relação ao problema da pandemia, né, Eduardo? É, esse, quando ele fala assim, está na né, eminência do colapso, significa que você já está no colapso há algum tempo, né? É aquela ideia que eles falam, né? Está na, na beira do prepsi, do, do, é, da queda no plebiscito, né? Mas você, na verdade, já caiu e está aí se afundando cada vez mais. No caso da Europa, hoje eu vi uma matéria também, uma, uma notícia, que é o caso da Itália, né? Que já está nos mesmos números, mesmo mesmos patamar no mês de abril que quando teve o ápice aí da é, da propagação do vírus do coronavírus então você tem uma situação hoje né, no caso dos países europeus de, de um aumento aí é, gradativo e agora numa uma escala ainda maior inclusive com a expansão né da, da da propagação do vírus para os países do leste europeu né, os países do ocidente digamos assim como França Alemanha Espanha, Itália, Portugal, estão tendo um aumento é, progressivo e países que tinham uma, é, uma ou pelo menos faziam propaganda que tinha um controle, hoje não tem mais. Até mesmo a Suécia, viu uma matéria é, dando conta da Suécia, que é a Suécia que estabeleceu a primeira, a, em primeiro momento, a ideia de que eles acreditavam que que o melhor era não fazer o confinamento e esperar que todo mundo pegasse aí o Covid, que isso diminuiria né, a taxa de transmissão. Essas essa medidas tomadas pela Suécia, um país, diga-se de passagem, com alto poder aquisitivo, com, com a renda per capita alta, e grau de escolaridade, vários índices, vamos dizer assim, de desenvolvimento bastante elevados, e mesmo na Suécia, é, que que adotou essa política, agora você está tendo um aumento também do coronavírus. Então, essa política na Europa, que é um, um, vamos dizer assim, um continente que tem uma condição de vida, que tem condição sanitária muito melhor do que outros continentes, você está tendo um aumento. Imagina a situação aqui na América Latina. Exatamente. Essa é a situação grave aí do coronavírus, que muita gente acaba nem prestando atenção no desenvolvimento da doença. Só para vocês terem uma ideia também, uma, um só um comentário aqui, né, sobre a gravidade do assunto. É, no Campeonato Brasileiro de futebol, nós temos aí uma verdadeira infestação do, de pessoas de jogadores contaminados, né? E como você tem aí um são atletas de elite que vale muito dinheiro, você tem testes realizados Regularmente nesses atletas. Né? E de uma amostra aí de. É, não sei, de, chutando aqui mais ou menos, na Série A do brasileiro, aí, entre jogadores e comissão técnica, você tem aí 200, 300 pessoas. Né? É uma amostra muito grande de pessoas contaminadas pelo coronavírus. Né? E essa amostra, se a gente levar isso daí para a população, nós vamos ver que a situação é bem maior, bem mais grave do que parece mas o problema é que não há testes, não, pessoal nem muita gente pega o coronavírus e nem sabe que pegou, então isso daí obviamente tende a uma a explodir aí né, o número de casos novamente, se a gente levar em consideração a proporção de pessoas, né, é, se você tem um, um número de pessoas em que os testes são feitos com regular, regularidade, né, aparecem aí vários casos. Né. Mas, como na população em geral você não tem teste, você não tem nenhum tipo de controle, as pessoas estão ficando doentes sem saber, acabam contaminando outras e aí aquela pessoa é mais vulnerável, né? adquire a doença de maneira mais, mais, de maneira mais é, perigosa, alguns chegam a morrer, etc. E, tal, e você tem uma situação totalmente descontrolada. né não sei se o Eduardo quer comentar. É, só uma, uma questão que é que eu vi aqui na imprensa internacional falando que na França o Macron está discutindo um plano de relance, que eles chamam de relance, do, do setor esportivo. Né? E uma das críticas que foi feita a esse plano né, do governo francês de injetar milhões de euros aí nessa, nessa tentativa de recuperação do esporte, uma boa parte desse dinheiro é exatamente recursos para os setores de ponta. Né, dos clubes por conta da ideia de investimento. Então você tem uma situação onde, é, nesse caso francês, onde a maioria do esporte amador e outros, e, e outros esportes, espo, na verdade, os setores que não têm muito recurso nem capital, eles têm pouca assistência. E são exatamente os setores que recebem mais recursos, né, são os setores mais rentáveis, vamos dizer assim, são os que estão recebendo recurso. Aqui no Brasil. A situação é extremamente grave, né? porque os clubes do interior, por exemplo, os clubes que disputam a série D, né? Aqui na, na região, tem dois times que disputam a série D do Campeonato Brasileiro. Então a situação é extremamente precária. Você já tem um alto índice de demissão né? desses trabalhadores, jogadores de futebol. No futebol, do futebol masculino nós já, já temos esses números. Imagina ainda no futebol feminino onde os clubes simplesmente fecham as portas e as e os jogadores ficam sem sem ter remuneração sem ter o trabalho e o estado brasileiro não tem aí nenhuma preocupação sobretudo com esses, esses trabalhadores aí do é, que, que que estão no, no esporte né bom exatamente essa situação gravíssima aí do coronavírus no Brasil só dar uma boa noite aqui para o pessoal que está assistindo a gente, Cecília Maria, desta vez eu consigo, sou eu. Muito boa noite para vocês aí que estão acompanhando mais esse resumo do dia. Bom, Eduardo, chegou a hora da gente começar aqui nosso, nosso tema principal né, da noite, que é um balanço das eleições. Nós vamos começar esse balanço chamando um vídeo, um trecho do vídeo do companheiro Rui hoje na análise política na TV 247, eu recomendo que vocês assistam, assistam na íntegra, caso não tenham assistido, né? vale muito a pena, foi feito já um primeiro balanço eleitoral ali na análise, o, né? durante toda a semana a nossa imprensa vai trazer essa é, toda semana e até na verdade até depois do segundo turno nós né, faremos aí balanços, análises do que do resultado eleitoral, né? Inclusive o PCO está chamando uma conferência para o próximo final de semana para discutir a posição do partido em relação ao segundo turno e para fazer esse balanço eleitoral. Então você vai poder acompanhar na minúcia né, cada aspecto da, do balanço eleitoral. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre, o, sobre a questão da, do desempenho da esquerda em relação às eleições. Mas para isso eu vou chamar então o vídeo um trecho do vídeo do companheiro Rui falando hoje na análise política. Na TV 247, e depois a gente volta para comentar aqui o vídeo. Pode definir o resultado eleitoral é, numa frase relativamente simples, que é a seguinte: o resultado eleitoral é o resultado que a direita golpista gostaria que eles, eles tivessem obtido na eleição de 2016, logo no ano do golpe mas não conseguiram porque é, perderam o controle da eleição numa certa medida para os bolsonaristas. Agora, eles quatro anos depois, né, é, eles se reorganizaram, se rearticularam e eles conseguiram o resultado que para eles seria o ideal para consolidar o golpe de estado, né? É, isso do ponto de vista daquilo que nós estamos vendo, né? porque quando se trata de eleições, tem muitas coisas que a gente precisa analisar. Não se trata simplesmente de ver os números e nós não podemos também é, ter a ideia de que esses números representam efetivamente a tendência popular. Né? Eles podem representar a tendência da a opinião do povo, mas isso vai depender muito de de uma análise minuciosa que se faça dos resultados. Né? O que que nós vemos à primeira vista? À primeira vista nós vemos assim: os partidos que sempre governaram o Brasil, que sempre dominaram a política brasileira, desde desde, o, desde antes do golpe de 1964, na realidade, eles estão é, eles tiveram aí o um resultado favorável para eles. Esse resultado, que, quem são esses partidos, né? É o PSDB, o DEM, o PSD do Kassab, o PP, né? é, o MDB, alguns diminuíram de votação, o caso do MDB, outros aumentaram a votação, o caso do DEM, é, se somar com o PSD, que é uma dissidência do DEM, aumenta, o, PSD. o PSDB perdeu o voto, é, o PP cresceu um pouquinho, tem toda essa coisa aí, essa, essa gangorra, né? eleitoral, Mas, de um modo geral, quem ganhou, a, quem tem a maioria, digamos assim, no final da eleição, são esses partidos. Nas capitais também, é, esses partidos estão indo bem. Né? O bolsonarismo é, ganhou duas capitais, talvez chegue a quatro, né? A esquerda não, não ganhou a eleição em nenhuma capital. É, e o, o que a gente chamaria de centro político, que é uma direita, na verdade, é a direita golpista, ganhou a maioria das capitais. Particularmente importante é o que aconteceu em São Paulo e no Rio de Janeiro, né? onde eles, através de uma manobra muito bem feita, eles conseguiram, é, não ganharam ainda a eleição, porque nós estamos no primeiro turno, mas conseguiram uma, um resultado muito é, positivo para eles. Agora, isso. Trecho do companheiro Rui. É, bom, comece... vamos lá, Eduardo, vamos por partes aqui, né? Assunto importante. é importante. O companheiro Rui estava tava chamando a atenção para o... o resultado da eleição que foi sob medida aí para a direita golpista. Era o que eles queriam. Né? Conseguiram eleger praticamente toda, toda né, representantes da direita em todas as capitais, né? faltam aí algumas capitais que estão no segundo turno. A esquerda tem pouquíssimas chances nessas capitais em que ela tem aí a sua está no segundo turno, né? e também conseguiu do ponto de vista eleitoral é, se livrar aí do bolsonarismo, né? ou, ou melhor dizendo. Conseguiu ganhar a eleição, não se livrar do bolsonarismo, mas conseguiu ganhar a eleição né, contra os candidatos diretamente apoiados pelo Bolsonaro. Então esse é o primeiro aspecto que foi colocado aí no vídeo, que é interessante. Quer dizer, a esquerda, nesse sentido, ela sai aí né, derrotada da eleição, conforme esperado. Nós temos um golpe de Estado. A eleição é controlada, totalmente controlada pelos golpistas, pela direita. Né? Já são quatro anos de golpe, isso significa também que são quatro anos em que eles aprimoraram esse controle. Né? Como o Rui falou, em 2016 eles controlaram a eleição, mas não conseguiram efetivamente é, o resultado exatamente como eles queriam. Né? Mas essas eleições. Para a direita correu mais tranquilamente nesse sentido. A manipulação eleitoral, a fraude, etc., foi melhor organizada por eles. Então, começar com esse, esse aspecto aqui do, do problema, passando já para o Eduardo comentar: é, o balanço eleitoral nesse primeiro turno, e deve se confirmar também no segundo, ele significa um maior controle por parte da burguesia. Especialmente do setor que deu o golpe de Estado de 2016, que conseguiu fazer com que políticos completamente impopulares e que partidos, inclusive, que foram rachaçados pela população, como o DEM, o PSDB, pudessem ter uma, uma eleição, né, se arrogar, inclusive, como vitoriosos após o resultado eleitoral. Na verdade, esses setores eles foram beneficiados né, pelo pela grande fraude, grande manipulação das eleições. A esquerda, ela participou das eleições alimentando a ilusão que em uma eleição completamente controlada, em pouco tempo de campanha, né, cerca de 45 dias, com uma grande quantidade de candidaturas indeferidas, mais de 10 mil candidatos, teve seu registro indeferido. Um controle, assim, quase que total por parte da, dos órgãos de imprensa. Eles, inclusive, assim, Chamou a atenção o fato dos debates né, tradicionais que a Globo faz, eles simplesmente não fizeram, sobre o um argumento assim, meio fajuta, de que não poderia fazer por conta do coronavírus e tal, mas eles apresentam os programas, inclusive programas <coughs> é, do, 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 da sua audiência são reapresentados. Então não foi problema técnico, foi um problema político, de fazer uma eleição o mais. É, tranquila possível, ou seja uma campanha que uma eleição que não tivesse campanha eleitoral. Então isso se refletir no resultado. Exa exatamente. Esse foi o primeiro aspecto importante aqui, né? Você pode, vocês podem encontrar também no no Diário causa Operária a seguinte matéria: Uma eleição sob medida para a direita golpista. Partidos da direita golpista tradicional, rejeitados pela população e seus satélites, conquistam mais de 4.500 prefeituras e tentam barrar polarização. Vamos dar uma olhada em alguns gráficos aqui sobre o desempenho, parte do desempenho da esquerda. Vamos, vamos lá, produção. Se puder aproximar um pouquinho. Prefeitos eleitos por partido, principalmente para a gente ver a votação da esquerda, né? Aí está, o PT, 178 prefeituras. Desce um pouquinho. O PSOL, mais um pouco. Ó, pode ver que o PSOL tá de... vai lá embaixo, lá embaixo. PC do B, 46 prefeituras. E o PSOL, 4 prefeituras. Né? Até a gente tá, o companheiro Rui estava falando na análise também é o seguinte que dessas quatro prefeituras ganhas aí pelo PSOL na realidade são três porque uma é um direitista latifundiário que usou a legenda do PSOL né que é um partido que é um partido de esquerda de oportunista e portanto aceita qualquer tipo aí de gente nas fileiras do partido né? usou a, a legenda para se eleger aí prefeito mas é um representante dos latifundiários né então no fundo são três prefeitos que o pessoal fez né? é, a outra tabela mostra a diferença de números aí de candidatos aí de o PT ele diminuiu 65 prefeitos né, nessa eleição pra vocês terem uma ideia só aqui com o, só o resultado do PT né? o o PC do B também diminuiu muito, que eu não, nós não temos aí nessa tabela o número do PCdoB, né? Mas isso daí fica muito claro que o que a gente falou, a esquerda na realidade ela foi derrotada nas eleições, né? E a burguesia para disfarçar esse fato, né, tá usando aí é, a classe média esquerdista que ficou empolgada com o PSOL, né? Ficou empolgada com o Bolos aqui no segundo turno ficou empolgado com alguns candidatos a vereadores que o PSOL elegeu, né, Para mostrar que não, na verdade, olha só que maravilha, até, foi, até que foi bom para a esquerda, na verdade. Inclusive o PSOL está substituindo o PT, olha que maravilha, etc e tal. Mas na realidade não tem nada disso. Na realidade nós temos, é, nós temos aí uma situação em que a esquerda, como a gente falou está Saiu derrotado da, da eleição. né? Eduardo, quer comentar esse, essa queda no número de votos aí? O primeiro ponto é a questão do balanço. né? É, esse balanço de que a esquerda é vitoriosa, está se renovando, ela é feita sobretudo pela própria burguesia. Né? Você vê que, é um, na verdade, não é um balanço da burguesia, é uma política da burguesia que foi de apoiar candidaturas que eles chamam de uma nova esquerda, né? Então, por exemplo, se você acompanhasse o que foi... <coughs> perdão, foi dito pelos analistas da, da Globo News, todos eles têm a seguinte conclusão, que o centro, notadamente o Densa e o Vitorioso, Bolsonaro foi derrotado, o PT foi derrotado, e emergiu o pessoal. Aí você vai para os números, fora o caso de São Paulo, né? Que você tem um candidato do PSOL no segundo turno, e o caso de Belém também, que foi para o segundo turno, você vai ver que o partido praticamente não tem prefeitura nenhuma no país. Né? Então, é uma fantasia completa que é criado e, e os analistas falam com tanta seriedade, com tanta ênfase, né? e, sobretudo, a partir do resultado de São Paulo, para criar essa, é, esse balanço que serve como uma política, uma orientação política para o próximo período. É, exatamente, bem lembrado. E eu queria também, vamos entrar aqui no, no caso do PCO, né? O PCO teve uma, uma votação que, de uma certa maneira, para gente, né, é, que não tem nenhuma ilusão na, na eleição, para a gente, é, de um ponto de vista meramente eleitoral, não significa nada, né? mas é interessante a votação do PCO porque olhando a coisa no detalhe nós vemos uma coisa muito esquisita né nós vamos analisar com bastante com mais calma e tudo mais mas mostra uma digamos assim uma incoerência né? nós em locais primeiro que o PCO em geral teve uma votação quase que proporcionalmente igual em todos os lugares né? não importando se é uma cidade que nós temos um trabalho militante mais antigo ou não né? o que é muito estranho é como se houvesse um padrão aí no número de votos que daria que deu sempre aquele mais ou menos aquele número em todos os casos que é muito estranho né? é, logicamente a gente não sabe o que aconteceu a gente não sabe como é que funciona como é que é a manipulação como é que é a fraude etc e tal mas não devemos dizer claramente que não só o PCO né? inclusive não, não se trata nem Nenhum problema só do PCO, mas que a eleição, obviamente, né, conforme até, o, até foi falado hoje na análise, a fraude eleitoral é uma tradição brasileira. Né? Então nós não podemos aqui ser, ser trouxa e acreditar, conforme como a esquerda pequeno-burguesa faz, que é assim, ah, a festa da democracia, então o povo decidiu eleger a direita, maravilha, a direita é mais popular, então, então não temos que... Nós temos que nos conformar com isso daí. Seria muita idiotice acreditar numa coisa dessa. Né? Tem vários aspectos aí que deixam muito claro a manipulação eleitoral e a fraude eleitoral. Então, a gente também precisa é, mostrar esse fato aqui. A votação do PCO, nesse sentido, também é uma, é uma prova de que há fraude. Né? É, determinados resultados aí que, o, que o partido obteve são muito esquisitos. Né? Como, por exemplo na cidade de São Paulo em que há uma militância organizada há muito tempo etc e tal proporcionalmente nós tivemos menos votos do que em outras cidades em que o partido tem uma tradição de militância mais recente quer dizer uma coisa que não faz o menor sentido né é, Eduardo e sobre esse aspecto aí né quer comentar alguma coisa Atenção, Eduardo. A eleição, ela se demonstrou antidemocrática, como nós já salientamos aqui durante toda a campanha eleitoral. E o resultado em si não foi uma surpresa, né? Talvez, talvez essa coisa que que Henrique coloca do padrão, né? Que não importa o local, você sempre tem o mesmo o mesmo percentagem que não que não é uma uma coisa, vamos dizer assim, normal, né? Qualquer partido, qualquer candidato tem a, a sua variação. Agora... Eduardo, seu som sumiu de repente. Que a, a, esmagadora ah, mas... maioria da popula... a esmagadora maioria da população ela não ficou nem sabendo a existência é, dos candidatos do PCO. Então, isso já é um primeiro dado. O sistema eleitoral, é, a gente comentou aqui a questão da eleição é, depois do golpe, né, a eleição de 2016, e agora a segunda eleição municipal após o golpe. E essa eleição ela tem um controle maior porque foi feita uma chamada mini reforma eleitoral, é, estabelecida aí a cláusula de barreira, que era uma política que a burguesia sempre almojou e finalmente está implementando. E nessa cláusula de barreira não permitiu que partidos como o PCO, outros partidos ideológicos, né, como a UP, PCB, PSTU, não tiveram acesso ao horário eleitoral, o que garante uma reserva de mercado para os grandes partidos. né, e a segunda, a segunda questão é o seguinte, eu acho que um fato que influenciou bastante na nossa baixa votação, além desses dados que Henrique coloca sobre o problema da fraude, foi o fato que você, em várias cidades, por exemplo, aqui em Feira de Santana, o nosso candidato Orlando Andrade, ele teve sua candidatura indeferida. O partido apresentou um recurso e finalmente nós conseguimos manter a campanha e a, a, é, Orlando conseguiu ir até a urna e tal, finalmente pôde participar em, sob júris, mas participou. Mas boa parte do eleitorado ele recebeu a notícia bomba por parte da imprensa de que a candidatura do PCO foi indeferida. E ao longo do processo, como a gente não tem propaganda eleitoral e ficou marcando essa ideia de que o candidato está indeferido, está com recurso, mas está indeferido, significou para muitas pessoas que o PCO não tinha mais candidatura. Ou aquela noção de que por que você votaria no candidato que poderá não ter seus votos computados ou serão anulados e tudo mais. Então, a, a interferência do judiciário, né, a ditadura do judiciário na eleição, além de impedir né, campanhas eleitorais, com esses indeferimentos, ela interferiu concretamente no resultado da eleição, prejudicando os candidatos do PCO. Alguns municípios, né, como no caso de Recife, e, e em Alagoas, né, é, você, nós não, não sabemos até agora qual é a quantidade de votos, né, porque as candidaturas não foram, não foi nem possível que essas candidaturas é, apresentassem a quantidade de votos das pessoas que votaram no PCO. Então, eu acho que um, um dado fundamental é o problema da proscrição política. É, eu, eu avalio que a campanha do PCO, foi uma campanha extremamente vitoriosa, né? a campanha realizada não centrada na questão dos candidatos, mas centrada no programa e na defesa da luta pelo fora Bolsonaro, Lula presidente, e na construção do próprio partido. Então, sob esse ponto de vista, nós tivemos aí uma, é, uma realização dos nossos objetivos. Então, um balanço que eu acho que é o mais importante, inclusive, é o fato que o PCO ele, saiu fortalecido das eleições. Sabemos, é evidente, por exemplo, essa questão do baixo número de votos. Aí você pode dizer, não, mas o, o pessoal vai se abater com isso? Não vai, porque, como o Henrique mencionou, tem um problema da fraude e tem também o fato que nosso objetivo não é a busca do voto é, como objetivo final. Mas ela, ela cumpre um objetivo, Henrique. O objetivo é vários setores que eventualmente votaram no PCO ou até mesmo. Não votaram, por exemplo, aqui em Feira de Santana, o candidato do PT está indo para o segundo turno. Recebeu muito apoio. Inclusive, algum, algumas atividades, como o lançamento da candidatura, teve a presença de pessoas do PT. Em Salvador, a mesma coisa. Então, o que acontece? Essas pessoas votam. No, às vezes, é chamado voto útil, ou, na verdade, o voto inútil, acaba votando nos partidos que estão melhor posicionados nas pesquisas de opinião. Mas essas pessoas olham, de qualquer forma, a atividade do PCO. Então, quando eles observam né, esse resultado, vamos dizer assim, pequeno, né, com a margem de voto muito insignificante, vamos dizer assim, objetivamente, a pessoa fala: não, então, veja, o PCO não tem apoio de ninguém e tal. Então, o objetivo que eu vejo da proscrição política e da fraude é de você criar uma, é, uma, uma, uma imagem que não corresponde à realidade. Então é importante falar isso né, para os ouvintes aí, os participantes da TV causa Operária da manipulação política e que a realidade ela se impõe. Então a luta é, pela independência política nós vamos estar realizando a nossa conferência para estar discutindo aí a posição do partido em relação aos candidatos no segundo turno. E, e depois posteriormente né a nossa campanha do fora bolsonaro e a conquista dos direitos políticos para o ex-presidente lula nós que travamos a luta através de vários atos mobilizações abaixo assinado é pelo por lula livre lula não está completamente livre porque responde a série de processos e nós queremos aí a candidatura de lula né a luta pelo fora bolsonaro lula presidente e essa campanha é, vai ser travada com pelos comitês de luta e o partido da causa operária vai estar aí mobilizando e tudo mais o dado da eleição é nesse sentido é, eu eu entendo que nós saímos fortalecidos na medida que fizemos a propaganda por exemplo nas cidades que nós concorremos e também em várias outras que por algum motivo não deu tempo da de gente escrever as candidaturas houve um crescimento de número de pessoas né, de campanha, você mencionou a questão de campanhas passadas que, por menos estruturas, e nós tivemos mais votos. Eu, por exemplo, fui candidato a, a prefeito de Salvador algumas vezes, e, e, e por exemplo, tive, na, algumas delas, claro, tinham repercussão, nós tínhamos o um horário na televisão, eu cheguei a participar de debates e tudo mais, tinham me, menos candidatos, inclusive, mais tempo de campanha três meses de campanha. E aí, nós tivemos resultado melhor do ponto de vista numérico. Mas, por exemplo, algumas, algumas delas eram campanhas extremamente difíceis, na medida em que você tinha o candidato de ACM, né, controlando o processo. O PT ainda não era ainda governo federal, então tinha muito aquela ideia que o partido era aí no um Partido Socialista e tudo mais. Então, muitos militantes de esquerda apoiavam o PT. Então, a gente tinha um, um voto muito, muito restrito. E mais aquelas campanhas. Eram campanhas extremamente difíceis, né? Me lembro que a gente fazia campanha sem ter uma sede, sem, sem ter efetivamente um, um grau de militantes. Hoje, nós temos uma estrutura política em Salvador e em várias outras cidades da Bahia, e no Brasil como todo, que nós temos sede política, nós temos um canal é, de televisão, né, de Youtube, como nós temos aqui, nós temos uma regularidade do jornal, nós temos uma imprensa. Né, e a distribuição é, mais efetiva de materiais e tudo mais, então, logicamente, o que, é que aconteceria? Você teria que ter uma maior quantidade de votos, mas é o resultado que você tem é um o menor. Aí você pergunta, mas por que isso? Por conta desse, de, desse primeiro, desse boicote político fechado da né, burguesia, essa lei ditatorial que é a cláusula de barreira, a proscrição política pelo judiciário. Que é, vai tentando conter aí a, a, o crescimento de partidos de esquerda e especialmente o PCO. É isso aí, Eduardo. É, nós... Eu queria também já aproveitar e emendar, eu estava olhando aqui o chat, dar uma boa noite aqui para o Scott Ross, para Angelina Dia, para Angelina Dias, a Cristiane Rocha, o Sem Chance, Para que Postar Só tendo Face, Silvia Mirro. Reflexão sempre. Muito boa noite para vocês. É, emendar aqui também mais um, um tema também relativo à eleição, que é o seguinte: é, o Marcelo Freixo, que havia retir, que retirou a sua candidatura no início da eleição e que a gente analisou como sendo aí uma retirada da candidatura para apoiar o Eduardo Paes, e muita gente duvidou disso daí, né? Já que ambos é, são aí elementos da Frente Ampla, aí está a foto, os dois como um cara de bons amigos um para é, o outro. Ele retirou sua candidatura. A Renata Souza, que era a candidata do PSOL, praticamente não, não contou aí com campanha por parte dos elementos do PSOL, incluindo o próprio Marcelo Freixo. Né, você olhava aí os, os PSOListas e muito pouco se falava da Renata Souza. Cada um estava fazendo aí a sua própria campanha para vereador, etc e tal, né? porque todo mundo sabia que a Renata Souza não ia ganhar nada né? e que no fundo era uma candidata lá que tinha sido colocada porque o Freixo havia desistido. E né? essa, toda essa, essa paralisia em relação à própria candidatura do PSOL, da Renata Souza... Né? Não foi a mesma paralisia, não foi a mesma coisa quando... É, agora que começou o segundo turno e o Freixo correu para declarar o apoio ao Eduardo Paes do DEM. Então nós temos aí uma situação em que, para a gente não é uma novidade, né? O Marcelo Freixo, como a gente já tinha falado, que a, o Marcelo Freixo estava apoiando o Eduardo Paes, né? mas nós temos uma, uma, um outro aspecto interessante também disso daí, né? O PSOL entra, digamos assim, é, definitivamente, né, numa política aberta de conciliação, de aliança com a direita golpista, na medida em que eles estão chamando apoio é, para um candidato da direita, do Dem, né? Então eu queria que o Eduardo comentasse aí essa esse fenômeno interessante aí da frente ampla, é, do Marcelo Freixo junto com o DEM. É, um, um dado que eu acho relevante é o seguinte, o, a candidatura de Benedita, né, que os, a, a imprensa né, e as pesquisas de opinião dava ela como uma candidatura praticamente morta, ela, ela, ela quase que ultrapassa aí a candidatura, praticamente um empate técnico com a candidatura Marta Rocha do PDT. O Caetano Veloso, inclusive, fez campanha para Bolos, em São Paulo, assinou aqueles manifestos, né? e também fez campanha para Marta. Então o argumento era o seguinte, que Benedita tinha que renunciar para apoiar a Marta a candidatura do PDT. Na verdade, se você analisar o resultado, mostra exatamente o contrário. Ou seja, a campanha feita por esses setores, né? inclusive setores que gravitam em torno do PSOL em favor de Marta, contra o... o a candidatura de Benedita foi um fator importante para é, impedir que a esquerda derrotasse o, o Crivella. Um outro ponto é o seguinte: a, a chapa do, do Freixo era uma chapa que, se você analisasse os números né, passados, né, da eleição passada, do, das pesquisas de opinião, e também o fato que ela tinha, tinha uma composição com Benedita, o PT estava apoiando o PSOL. A Benedita era ex-governadora, uma, uma senadora da República e tudo mais. Quer dizer, a candidatura de Freixa era uma candidatura, vamos dizer assim, é, extremamente competitiva, né? Talvez a, a mais competitiva do pessoal. Na, na época não se falava da candidatura de bolas em São Paulo. Aí o que acontece? É, essa, ele, ele retira a candidatura, o argumento que ele usou na época é que não foi feita a frente ampla. E ele acusou, sobretudo, o PSB e o PDT, né, por não ter unificado todo mundo, e tudo mais. Na ocasião, me lembro que eu estava eu assistindo uma análise do Rui no 247. O Rui falou o seguinte: ó, o problema é que o Marcelo Freixo ele está retirando a candidatura porque existe um acordo em torno de, de do apoio ao País. E aí o que é que nós estamos vendo? Aí o pessoal, nossa, como assim? O Freixo não está retirando por causa do país, isso é um absurdo e tal. Aí você vai vendo as, as, as jogadas. Primeiro, que o PSOL, o que, que seria natural? O Freixo não quer, vamos fazer o seguinte, vamos apoiar a candidatura de Benedita e a, o vice de Benedita seria do pessoal Nessa política, vamos dizer assim, oportunista, essa seria uma, uma coisa até lógica, né? Mas o que, é que ela, eles fizeram? Eles lançaram a candidatura do pessoal mesmo sabendo que ia ser é uma candidatura extremamente... É, fraca do ponto de vista eleitoral. Era uma, como se diz, né? É uma candidatura cristianizada. Agora, qual era a candidatura que essa base da classe média, da frente ampla, estava apoiando? É a candidatura que o Freixo agora está declarando. Ele, ele ainda não falou que vai fazer campanha para o Eduardo Paz, ele falou o seguinte: que ele acha que é importante derrotar o Bolsonaro e derrotar o Crivella. Ele, na verdade, praticamente está querendo impor o pessoal. Pode ser até que o pessoal não tenha uma declaração formal, mas não tem importância. O que importa no Rio é que o, o Freixo está fazendo a campanha para o Eduardo Paes. não importa se um, um militante universitário do PSOL ali, que se reivindica de esquerda, vai vai faz, sair na rua ou não fazendo campanha para o Eduardo Paes. O importante é que a, a estrela política, né, o elemento que tem o apoio. Político da burguesia vai estar apoiando o candidato escolhido, o candidato da frente, é Eduardo Paes. Então, isso é uma coisa extremamente. Esse jogo político, ele parecia uma coisa nebulosa, né? Quando. Porque Freixo está abandonando a, a campanha. Para agora, você vê, matar a charada, né? Então, é, podemos botar aí mais um prognóstico, né? Do PCO que se concretizou, né? Ou está se concretizando, ou seja, o pessoal é uma escada aí para o Dem. Como também vai parecer absurdo, né? Ou melhor, foi, foi vários setores agora estão empolgados em, em apoiar a candidatura do Bolos, né? O próprio Lula hoje fez uma declaração que seria uma coisa histórica, né, para a esquerda. A unidade em torno do Bolos, o PT tem apoiado, o PC do B também apoiou o Ciro Gomes apoiou e depois disse que está esperando mais um pouquinho vários vários partidos aí estão indicando o apoio a bolo. nós já tivemos aí setores que se com da extrema esquerda né? como o MRT que, que retirou candidaturas em alguns lugares porque percebeu que o pessoal era estava com candidaturas de direita agora ou melhor, já no primeiro turno estavam empolgadíssimos aí com a campanha do Boulos. E a gente tem que dizer bastante claramente: quer dizer, eu vou emitir minha opinião aqui, que, no, que é a opinião do partido em geral, mas não é a posição política, que nós vamos ter essa posição ainda discutida democraticamente na conferência. Mas você apoiar a candidatura de Boulos é você apoiar a Frente Ampla e você apoiar né, você referendar toda a jogada política. Que é a política de esvaziamento da candidatura de Lula e refortalecimento é, dos próprios golpistas. E na prática você viu, não sei se o se Henrique assistiu o debate ontem, mas o debate ontem era um jogo de comadre, só faltavam. É, mesmo com essa história de Covid e todas as, as garantias, só faltava se abraçar lá, se beijar no programa, porque o, o Bolo chegou a afirmar o seguinte: ó, que não era do perfil do Bruno Covas. É, ser assim, uma pessoa que ataca a esquerda, que faz declaração contra o Bolo, chamando ele de chefe, não sei o quê, de movimento. Então, ele fala o seguinte, que o, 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 o Covas é uma pessoa tão condrata, né? uma pessoa tão tão palatável, tão educada, é a chamada direita civilizada. Né? Mas está todo mundo em casa, né? finalmente. Nós sabemos quem, quem participa da equipe, o médico que participa da equipe do PSDB em São Paulo, então tá todo mundo em casa, tá todo mundo aí, tem que ser jogo de compadre mesmo. É, realmente tá todo mundo em casa. Eu, o debate eu não assisti, mas eu também me, me falaram, me informaram, aí que foi bem foi exatamente com essas palavras, é né? briga de comadres, né? Em que os, os dois ficaram lá falando, ó, oh, digníssimo, etc e tal, né? Não... Sem... Nenhuma denúncia aí sobre o golpe, sobre os ataques contra a população, etc. E tal. É, voltando um pouquinho na questão do Paz, né? uma foto nos faz lembrar que, se hoje o Eduardo Paes é o candidato da Frente Ampla, o candidato da Globo, tem o um apoio do Freixo, nas eleições de 2016 era o Freixo que era o candidato da Globo e tinha o um apoio do Pais. Aí está o Pais com um adesivozinho, 50 nas eleições passadas. O país também achava que era preciso derrotar o Crivella e votar no Freixo. É... Bom, aí está. É muito interessante isso daí, né? Porque o PSOL, que é um partido que surgiu com aquela... Aquele papo furado... Quem, quem acompanhou o surgimento do PSOL e tudo mais sabia que isso daí era meramente um discurso demagógico, né, esquerdista, que era de que você tinha que criar um novo partido de esquerda que rompesse com a conciliação de classes do PT, com a política de colaboração de classes do PT. Embora, né, esses mesmos elementos aí que criaram o PSOL estiveram dentro do PT durante todo, toda a evolução, o aprofundamento da política de, de colaboração de classes do PT, né? até chegar no governo, no primeiro governo Lula, né? que é a consolidação dessa política de colaboração de classes, digamos assim, né? e, Inclusive participando do início do governo Lula com as alianças eleitorais aí do PT para se eleger com o vice é, o, o José Alencar como vice, um industrial aí de Minas Gerais, etc e tal, tudo, tudo, de tudo isso daí né? aqueles que saíram do PT dizendo que tem que criar um novo partido contra a colaboração de classes do PT eles participaram de tudo isso daí então qualquer um que via né, aquele movimento sabia que era puramente um discurso demagógico e nós estamos aí hoje né, vendo o que é o PSOL né? vendo o, PSOL, o Freixo apoiando um candidato do bem né, vendo candidatos aí do PSOL recebendo financiamento de banqueiro, o Bolos é, numa política apoiada aí pela imprensa é golpista com uma vice que é a Irundina que é assim a Irundina não é só que ela levou, que ela era uma pessoa do PT que levava adiante uma política de colaboração de classes ela de então, um direitista, ela saiu do PT, extrapolou essa política de colaboração de classe e foi logo para um partido burguês que, e ficou anos num partido burguês como o PSB, né? que aí já não é mais colaboração de, de classe, é, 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 um, é um partido burguês propriamente, né? que é a vice do Bolsonaro. Henrique, dizer. só, só uma, uma questão interessante. Pode falar, Eduardo, eu ia já passar para você. Por exemplo, no Andes, a gente tem debate lá, né? No... O sindicato dos professores, aí é dominado pela esquerda pequeno-burguesa. E na época, o PSTU, o pessoal, todo mundo apoiou o golpe né, alegremente, a Lava Jato e tudo mais. Aí acontece o seguinte: quando o pessoal do, da esquerda do PT se coloca né, no, no debate e tudo mais, eles, eles são rebatidos. Quando o, o, a, a direita, né, essa direita de esquerda pequeno-burguesa, foi defender o golpe. Ele falava o seguinte: Ó, a Dilma escolheu o Temer, o verdadeiro vampiro, né? Então, falando que o Temer era um burguês, que na verdade é, né? E que o fato de ter tido o golpe de Estado foi culpa da própria Dilma, porque escolheu o Temer, certo? Então, se você analisar o fato de você ter o vice como um Temer, transforma você em um monstro igual o Temer, certo? Pois bem, a, a Luísa Arandina... Que é plantada aqui como uma revolucionária. Você vê a foto dela com o Paulo Freire, que foi secretário de educação né, de, de São Paulo. E aí aparece a Arondina com o Paulo Freire e fala: Nossa, a Arondina é foi uma prefeita de esquerda e tudo mais. Aí o que, é que ela fez? Ela privatizou né, a empresa de, de transporte, ou preparou a, a, a privatização, combateu a greve dos. Dos trabalhadores E o interessante é o seguinte Quando ela saiu do PT nesse movimento né Primeiramente ela tentou Ela foi efetivamente Ministra do governo é, Após o governo Collor Que foi o governo é, do Itamar Franco Junto com outras figuras burguesas Como o próprio Fernando Henrique Cardoso e tudo mais E posteriormente quando ela sai do PT Ela vai para o PSB Ela disputa uma eleição Para a Prefeitura de São Paulo Onde o vice era exatamente o Temer e o PMDB né? Então, é interessante lembrar isso, não por uma questão assim, ó, vamos, vamos pegar a coisa lá do fundo do baú. Não, é só pela, pelo contraste, né? você apresentar uma propaganda que não corresponde à realidade. Né? E, aí, e aí você pega e critica a Dilma por ter tido o tema e você também tinha o um tema na campanha. Então, o que é que eles fazem? Né? Eles escondem esse passado, eles criam, na verdade, uma coisa mística, né? É uma coisa interessante que nós vamos ter organizada na Universidade de Férias do PCO, um curso sobre o stalinismo. E o stalinismo, uma grande, uma grande marca do stalinismo é a criação de mitos, né? de mitos políticos, né? a Frente Popular, todos contra o fascismo e tudo mais, é, Stalin, o grande pai dos povos, o, o grande guia dos povos e tudo mais. Então, você criava é, personagens históricos que não correspondiam à realidade. Então, por exemplo, o pessoal cria a mística, de que o Stalin sozinho derrotou o exército de Hitler, esse tipo de, de fantasia que até hoje o pessoal fica reproduzindo aí essas mitologias. Pois bem, a, o pessoal, como uma esquerda pequena burguesa, é também a mesma coisa, né? Então, bolos é o grande radical, né? O líder da ocupação de, do Movimento Sem Teto. E a é a prefeita revolucionária de São Paulo tudo mais. É uma, é uma criação, né? Mitológica para enganar os trouxas. E no caso do PT, é importante dizer: o PT assina. assina. É, dá um tiro no próprio pé. Uma, uma, uma campanha que foi feita contra o PT, na verdade, contra a polarização política, e tem uma peça-chave que é essa, essa questão do bolo. Aí até entendo, né? O cara só, vamos votar no o cara da base, né? Vamos votar no cara da esquerda e tal, contra o e tem, tem, tem uma. Essa propaganda, ela não é que ela é. é vamos dizer assim, ela não tem retorno, ela tem resultado, tanto que uma parte do eleitorado do PT acabou votando é, em bolos no primeiro turno. Mas o que é importante entender é o seguinte, um militante consciente, ele tem que analisar o cenário político, como foi dito hoje, na análise política, você tem uma articulação política. Ninguém chega na política e diz o seguinte, ó, eu sou candidato, eu tenho um programa X e agora as pessoas vão votar Vão votar em mim, vou votar na minha candidatura porque eu sou o melhor e tudo mais. Não é assim que funciona. Você tem, é, sobretudo numa cidade como São Paulo, onde há vários interesses em jogo e tem uma perspectiva, inclusive, uma repercussão para as eleições presidenciais. O capital político que se expressa nos órgãos de imprensa eles procuram determinar resultados. Então, as pesquisas de opinião fajutas, os editoriais apresentando o fenômeno político do bolos e tudo mais. Fazem parte de uma grande articulação política. E o caso do Rio de Janeiro, a articulação política é a mesma: é apoiar a candidatura do Eduardo Paz. É isso aí. Bom, é, vamos, vamos mudar um pouquinho de assunto aqui, falando bastante de eleição. E eu queria falar um pouco dos planos do governo Bolsonaro, agora que terminaram as eleições, né? E Guedes quer recuperar, entre aspas, contas do governo privatizando geral. O Paulo Guedes, né, o ministro da Economia, afirmou aí em entrevista à CNN na quarta-feira passada que pretende acelerar o programa de privatizações para derrubar a relação dívida pública PIB. Quer avançar aí a entrega do patrimônio nacional para os capitalistas, né? Esses são os planos aí do Guedes e do, do da direita golpista que né? ganhou que está ganhando as eleições esse, esse aqui são, é bom até dizer né? antes de eu passar para o Eduardo que não são os planos exatamente os planos do bolsonaro embora o bolsonaro faça parte desses planos mas esse é o plano da direita golpista essa daí que o Freixo apoia né Eduardo Paes né essa daí que os defensores da frente Ampla querem se ligar né quer dizer privatizar a economia nacional Atacar os direitos dos trabalhadores, devastar a economia, etc. Oh, um ponto-chave nessa política aí é a questão do Congresso Nacional. Então, o que é que acontece? O DEM que o pessoal está propondo apoiar no Rio de Janeiro é o mesmo DEM do Rodrigo Maia. Então, essa política antipovo, é, da reforma administrativa, da privatizações, tudo isso passa pelo próprio DEM, quer dizer, o grande fiador do processo são os partidos do centro, que é a política é, capitalista, vamos dizer assim, por sangue. O caso do Guedes, ele está apontando o seguinte, algo que, que nós é, já falamos isso na semana passada, algumas semanas, inclusive, que depois da eleição vem o, o, vem o vendaval, vem o furacão, de ataque aos direitos dos trabalhadores. Nós já temos um exemplo disso, que é o caso do Amapá, né, que explodiu antes das eleições, onde o país ficou, ou melhor, um estado inteiro da federação, ficou sem água, sem luz. A eleição, inclusive, teve que ser adiada no Amapá. Então, na cidade de Macapá, por exemplo, você não teve eleição municipal. É um ponto importante a destacar aqui no balanço: que uma, uma capital não teve eleição. Pelo simples fato que não tinha água, não tinha luz, e as pessoas estão morrendo assim é, em larga escala pelo Covid. Então você tem a questão do Covid, que nós já começamos o programa falando dele, que é um, um aspecto. E a, a questão econômica é isso. O Paulo Guedes ele quer utilizar aí, esse, esse período pós-eleitoral, imediato pós-eleitoral, para implementar essa política. E olha que uma coisa interessante, Henrique, que geralmente quando você tem um governo que vai para uma eleição e você consegue um resultado o que é que o governo faz vamos aproveitar o resultado eleitoral para poder implementar o nosso programa você pega as análises de toda toda a imprensa burguesa que fala o seguinte o grande derrotado nas eleições é o bolsonarismo eles falam do PT mas mas eles centram bastante no bolsonarismo ressaltando esses partidos do centro mas você vê depois da eleição o ministro da economia do governo, Bolsonaro, dizendo que vão aproveitar para implementar essa reforma. Então não, não tem uma, uma, uma contradição, ou seja, o governo que é derrotado, as pessoas votaram contra o governo, independente do voto de para esquerda ou para centro, e agora, terminando as eleições, eles vão implementar a política do governo. Por quê? Porque, como você bem disse, Henrique, a política não é do Bolsonaro. A política efetivamente é do PSDB, é do DEM. Do PSD, de Kassab, quer dizer, é do, dos partidos do centro que sustentam efetivamente a política burguesa. Exatamente. Bom, Eduardo, tocando aqui em frente, é, uma notícia mais rápida aqui. É, triplica o número de mulheres em situação de rua em Belo Horizonte. É, a, a, o número é muito. É muito grave, né? São 240. Uh, o número de mulheres em situação de rua subiu 242% é, de 2015, foi quando começou aí o processo golpista, até julho de 2020. Né? Todo mundo sabe aqui que Belo Horizonte tem uma proporção grande é, de mulheres em relação aos homens, né? Então, essa, por isso também que as mulheres foram muito atingidas aí na, na capital mineira e logicamente isso daqui é um reflexo, um resultado da política dos golpistas no país, né, contra o povo. Eduardo. É esse esse dado são dois aspectos que é importante é, destacar aqui. Primeiro é o fato da do ataque contra as mulheres e você tem uma situação, inclusive, que vários setores da esquerda pequeno burguesa ficam falando ah, o empoderamento feminino. É, a pauta contra o machismo e tudo mais, mas isso aí é a questão fundamental da luta das mulheres: ou seja, as mulheres estão sendo massacradas, aumentando o número de moradores, moradoras de rua e, e tudo mais. Então, esse, esse na verdade, é uma grande, uma grande luta pelas mulheres que a é discussão culturalista, né? Então, você não pode chegar em um debate e falar bom dia a todos, boa noite a todos, você tem que falar todos, e aí quando você fala todos. Cresce o número de mulheres é, massacradas nas ruas. E tem um outro aspecto, segundo, que é o, o, que, é, o que é o significado das eleições. Qual, qual é o, um dos prefeitos que tiveram o maior número, percentualmente, de, de, de votos, ganhou eleição no primeiro turno? Que é esse calil aí do, do, da, da cidade de Belo Horizonte. Observe, aumenta o número de mulheres de rua e o cidadão ganha eleição. tá certo que ele usou a demo, demagogicamente, como foi o caso do candidato do, do DEM em Salvador a questão de que são governos humanitários preocupados com a propagação da Covid e tudo mais mas observe que esse governo é um governo que é, massacra as mulheres no seu cotidiano é e Eduardo a próxima notícia inclusive está relacionado, tá relacionado com isso né os programas de proteção às mulheres no governo Bolsonaro tiveram um corte de quase 95% do orçamento previsto para 2020. Segundo, é, seguindo aí essa tendência né, de destruir os direitos das mulheres. Então também não é novidade que você tem uma situação tão é, grave no caso aí da, da, da cidade de Belo Horizonte, mas que é uma situação geral né, da população brasileira. É, essa, essa noção de política pública ou é outra. Se você for analisar todos os governos, inclusive aqui os governos de esquerda no Nordeste, você tem uma diminuição do investimento social, você tem uma diminuição do, do investimento nas, nas mulheres, né, no, no trabalho com os negros, quer dizer, tudo aquilo que é uma política que beneficia esses setores explorados, elas estão sendo cortadas é, de uma maneira vertiginosa. E esse caso da política pública também mostra né, que essa ideia de a esquerda ter política pública. Quando você vai no debate com a esquerda, é o seguinte: o pessoal é mestre em fazer isso, mas também o PT faz, o PCdoB, que é o seguinte: o que é que você propõe para as mulheres? A políticas públicas para as mulheres. O que é que você propõe para a criança? Políticas públicas para a criança. Tudo é a criação de políticas públicas. Mas, na verdade, o que é a política pública? É você ter um investimento do Estado. E mais que ter o investimento do Estado, você ter o controle do Estado pelos trabalhadores. Ou seja, governos, mesmo governos reformistas, eles não vão atender às reivindicações, ou vão atender muito parcialmente, e eles dão com a mão hoje o que vão tirar com a. dão com a mão esquerda hoje o que vão tirar com a mão direita amanhã. Então, o que se coloca como fundamental não é a criação de políticas públicas. Né, é você pegar e fazer efetivamente a luta pelo governo dos trabalhadores. Agora, um dado que é relevante é o fato que, no caso das políticas públicas, que evidentemente o PCO defende mais verbas para investimento social e políticas públicas de qualidade, essas políticas públicas estão sendo desmontadas aí. Enquanto isso, o pessoal está comemorando a vitória, porque se levou um candidato para o segundo turno. Quer dizer, uma, uma desistência total, né? Exatamente, Eduardo. Eduardo, agora eu vou querer jogar uma polêmica aqui para você, que eu sei que você gosta, é, com o Jones Manuel. O Jones Manuel ele desabafou aí, agora, no final da eleição, é, sobre as críticas que são feitas aos candidatos da Polícia Militar, pela esquerda. E ele falou o seguinte. Agora que está quase acabando a votação, posso falar uma coisa. Eu não vejo problema nenhum em candidatos pela esquerda militares ou policiais. Antes, o contrário. É de força política e ideológica é, a penetração de massa é, na for de força no meio militar, como o PCB tinha antes de 1964. O Jones Manuel diz que... Na realidade isso daí mostra é, que a esquerda está aí penetrando ideologicamente nas forças de segurança, né? É interessante isso daí, né, Eduardo? Oh, essa, essa coisa do Manuel, tá que tem um, eu vou fazer uma piadinha aqui infame, né? Com os portugueses, me perdoe os Patrícies, mas tem aquela história do peixe no aquário e escolheu um português para fazer essa. para hipnotizar um peixe. E foi lá e pediu para ele ficar. fazer com que o peixe fizesse aquilo que ele queria. Depois de uma hora, o cara voltou lá para ver o que acontecia. estava lá o o, o, o. o hipnotizador fazendo o mesmo, o mesmo sinal com a boca que o peixe faz. Entendeu? Então é a mesma coisa, né? Então, o que é que eu, a, a sabedoria aí do Otuber do PCB, quer dizer, assim, ó, vamos fazer o seguinte, vamos pegar e vamos enganar os trouxas dos capitalistas e a gente vai começar a controlar a polícia. Vamos lançar um bocado de candidato policial, cara que que, que faz a segurança pública, está acostumado a servir, servir o Estado, ou seja, matar o povo na periferia. Então, vamos lançar esses caras, um delegado. De preferência, não vamos lançar soldado raso, porque ele pode alegar que é, como é que chama? Ofício do trabalho. Então, vamos lançar uma major, como no caso de Salvador, ou botar mesmo um coronel na chapa, como é o caso do Rio de Janeiro, no PSOL. Então, o que é que acontece? A pergunta é, quem é que influencia quem, né? A esquerda, numa total capitulação política, numa adaptação oportunista né, à política da direita, está lançando candidaturas do aparato repressivo do Estado, acreditando que, com isso, está tendo... Uma... Na verdade, é uma imitação da direita, né? A direita, como a gente já discutiu aqui, tem dados que mostram o aumento de candidatos ligados ao aparato repressivo, seja policiais, delegados, ou mesmo do judiciário, nessas eleições de 2020. Então, essa chamada pauta da segurança pública, que é a ideia de que bandido bom é bandido morto, a, a, a esquerda está querendo imitar. Agora, o que eu vou colocar na... na... Na afirmação dele, duas coisas que, que não, não correspondem à realidade. A primeira coisa é a seguinte: que é o fato de que a direita é, é, tem a polícia, a polícia não é a mesma coisa que o exército. Por quê? Porque o exército, o exército ele é formado, na sua grande maioria, por recrutas. Tá certo que você tem a hierarquia, o controle, né? Por parte desse exército para, para os trabalhadores por conta do Estado, né? E o, o exército ele cumpre um papel repressivo de e de relação geopolítica, né, do país e tudo mais. E tem uma interferência política como nós vimos no caso do Brasil e de várias partes do mundo, né, de golpes de estado do promovido pelas forças armadas e tudo mais. Mas um dado importante é o seguinte: que o exército ele é formado por recrutas na sua grande base, por recrutas. E esses recrutas, eles são elementos do povo. E eles são. É, geralmente você tem um serviço militar obrigatório, que é um serviço, vamos dizer assim, momentâneo. Você passa aí um ano, um ano e meio no exército. Então, toda vez que você tem uma situação de convulsão social, e que o Estado, em um momento de desespero, tem que mandar as forças de repressão e manda um exército, esse exército ele pode cindir. Isso aconteceu na Revolução Russa. Você pode pegar um, um dos um dos textos importantes do, do, sobre a história da revolução o próprio livro chamado história da revolução russa de Trotsky que ele descreve como o exército pode se, se dividir como setores é, do exército ele pode simplesmente mudar de lado acontece também na marinha né a, o encoraçado Potekhin é né, famoso ep, episódio que aconteceu em Odessa também é a demonstração disso e aqui no Brasil nós tivemos um episódio muito importante que foi as revoltas né, tenentistas na década de 20, a revolta de Copacabana, a coluna Prestes que vai desaguar, inclusive, na liderança de Carlos, Luiz Carlos Prestes. no PCB, eu acho que é isso que o que o João Manuel coloca. Então mostra que é possível, sim, uma parte do exército ele partir para uma posições de esquerda, nacionalista ou até mesmo posições revolucionárias. Mais um dado que, que ele confunde é essa questão da polícia. A polícia não é a mesma coisa do exército. A polícia, é o seguinte, o policial ele, ele tem uma profissão. A profissão dele é servir como um instrumento de repressão cotidiana, como uma força ostensiva contra o povo. Então, o policial ele não é um, um agente é, da segurança pública. Ele é um agente repressor do Estado burguês. Né? E, inclusive aqui no Brasil, contra a população negra, contra a juventude negra, o índice de violência policial, inclusive, aumentou esse ano na pandemia e tudo mais. Então, um dado fundamental é que quando a esquerda lança essas figuras aí da polícia, não é um avanço da pauta de esquerda, mas é um retrocesso político dessa esquerda que copia a direita. E em relação ao exemplo histórico, na verdade, isso é essas pessoas que se reivindicam no PCB, eles servem para... Esse esse emblema serve exatamente para isso. pega uma história que você pode até ter discordância, como nós temos, mas é uma história efetivamente de luta e de, de, de contradições, podemos dizer assim, para é, encobrir uma política extremamente oportunista. Então, o PCB, no Rio de Janeiro, apoia como candidato a vice um coronel. E o cidadão vem ainda falar na... No outubro, que isso é uma política marxista, isso não é nada de marxismo, isso é uma política de direita, é uma política bolsonarista. Inclusive, bom, eu, como a gente está no finalzinho aqui, acho que esse. Não vou entrar aqui nessa polêmica, acho que o Eduardo já falou tudo. Eu queria só as últimas notícias antes de a gente terminar o programa. Primeiro, atividades do PCO. Nós já falamos aqui sobre a 31ª conferência nacional do partido que vai acontecer nesse final de semana e onde vão ser, vai ser tratado aí o balanço das eleições e a decisão do que o partido vai tomar em relação ao segundo turno, né? O PC, eu acho que é, acho não, seguramente é o único partido que chama aí seus militantes a se reunirem em conferência para decidir, para tomar decisões em relação né, à posição é, do partido no segundo turno, né? então isso daí vai ser muito importante. Provavelmente nós vamos transmitir uma parte da conferência do informe político ao vivo aqui na Causa Operária TV. A conferência vai acontecer sábado e domingo aqui em São Paulo. É, bom, e também outra atividade do partido é a universidade de férias que, infelizmente, né, vai ser online nesse, nessas férias de janeiro e fevereiro. Vai acontecer, vão ser aulas aí espalhadas, é, duas aulas por semana, entre janeiro e fevereiro, e o tema vai ser justamente o estalinismo. Para aqueles que querem aí já começar a estudar o tema, assista o programa Marxismo de Ontem, que o companheiro Rui fez uma apresentação do curso que será ministrado nessa Universidade de Férias agora de 2021. É, o curso sobre o Stalinismo imperdível aí importantíssimo para entender essa questão é, que está essa é a polêmica que, tá, que voltou à tona aí né com esses com esses debates inclusive já que a gente falou aqui do Jones Manuel inclusive com o próprio Jones Manuel fica aí o convite para vocês participarem é bom e aqui a notícia sobre o Peru rapidamente queria que o Eduardo comentasse a crise é, lá no Peru, que está tendo mobilização, o presidente caiu, é, e é mais um país da América Latina em crise aí. Eduardo. Bem, o interessante o, o é o seguinte, o Peru, ele, ele teve a queda de dois presidentes em pouco mais de uma semana. Né? Nós temos uma, uma situação é, de uma crise política bastante, bastante aguda, a direita tem o poder político. Na verdade, você tem uma briga entre as máfias políticas né, no, no Congresso. Você teve, em primeiro lugar, a, a queda, né, a derrubada do então presidente Martín Fiscarra, que era o, o presidente eleito do Peru. Ele foi, ele foi impeachment, vamos dizer assim, pelo parlamento peruano no último dia 9 de novembro. É, acontece que, com base nesse, nesse conflito... Foi escolhido o, o, o então líder do governo, no né, Congresso, o líder do Congresso, Manuel Merrino. E Manuel Merrino, que é uma, uma liderança é, ligada ao ex-presidente Fujimori, ele, ele acabou assumindo o poder. Só que logo, logo, em, em pouco tempo, houve uma reação por parte da população. Porque esse Manuel Merrino é ligado à, à extrema-direita. Então, houve uma mobilização e esse Merino, ele acabou fugindo, literalmente, né? é, e abandonando a, a presidência. E nesse momento, você tem uma crise onde o Congresso está ele, ele, ele querendo ver como vai resolver sair dessa entalada que, que ele se colocou pelo fato de que você não tem efetivamente um processo democrático no Peru. Então, o que chama atenção aí é a instabilidade política e a presença é, das massas é, recusando aí a presença de um, de um elemento da extrema-direita no lugar de um elemento da direita. Bom, Eduardo, é isso. Para finalizar, o Obama deu uma entrevista para a Rede Globo, né? É muito, é muito interessante, né? É. E ele falou, entre outras coisas, ele falou que o, a poli o Bolsonaro e o Trump são parecidos, que ele quer uma, uma nova relação entre Estados Unidos e Brasil, aquela coisa, aquela tabelinha, né? Rede Globo, imperialismo, né? Finalmente a, a função da TV Globo no Brasil é essa, né? É trazer aqui a política imperialista. E, mas o interessante mesmo foi que a, a entrevista ela foi uma propaganda para a saída Biden no Brasil né Eduardo é exatamente inclusive é o seguinte é, tem uma frase repetida né do Obama naquela ocasião que ele teve encontro com Lula que ele falou esse é o cara naquela naquela oportunidade então geralmente o pessoal do PT inclusive reproduz muito essa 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 imagem, né? esse, esse vídeo. Mas, na verdade, o Obama e o próprio Biden foram dos responsáveis pela queda do governo Dilma. Né? Nós comentamos na semana passada que as escutas em relação a Dilma foi organizadas pelo governo Obama. né, E o governo que foi estabelecido nos Estados Unidos, do Partido Democrático, era um governo de manutenção da mesma política de sempre, do imperialismo norte-americano. E aqui, na verdade, eles estão querendo, e faz parte, como você bem coloca, né? De uma campanha global, de você ter um, um, um presidente com as mesmas características, né? Eles querem estabelecer uma é, uma manobra tipo Biden aqui no Brasil. Acontece o seguinte: estava vendo, analisando inclusive esse caso do Boulos, que tem a ver com esse processo. Por quê? Porque para essa operação dar certo nos Estados Unidos, foi preciso recrutar né, a esquerda do Partido Democrata. É, para que essa, essa manobra pudesse primeiro esvaziar essa esquerda, né, na disputa é, que eles tinham lá para ter o candidato a, a presidente, é, a indicação do candidato a presidente no Partido Democrático, então eles enfra, enfraqueceram o, o, a, a, a campanha da esquerda, e depois essa própria esquerda é, acabou aderindo aí, entusiasticamente, à campanha do Biden, então um, uma coisa importante é que eles precisam desse vamos dizer assim dessa perna de esquerda porque candidatura como Luciano Huck, como Moro, como o Dória não não são candidaturas que têm esse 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 essa perna da esquerda e Bolos talvez né e, e esse outro setor o Freixo já já esse papel de ser a perna de esquerda dessa frente ampla é isso aí, Eduardo. Bom, estamos chegando no final. Queria agradecer a todo mundo e lembrar que amanhã nós temos uma programação aqui completa da Causa Operária TV. Assim que terminar aqui o resumo do dia, você não precisa sair do nosso link 24 horas. Você pode acompanhar a programação da madrugada, deixar aí ligado na sua TV, no seu celular e acompanhar as reprises da nossa programação da madrugada amanhã a Causa Operária TV começa já cedinho 7 horas da manhã com o programa Rádio Peão estarei aqui com vocês depois tem resumo do depois, perdão, depois tem reunião de pauta às 9 horas da manhã amanhã é quarta-feira tem programa de índio amanhã tem o telejornal dos comitês de luta à noite às 19 horas tem análise sindical e às 8 e meia da noite o companheiro Antônio Carlos estará de volta aqui Apresentando o resumo do dia com as notícias e os balan e mais aspectos aí do balanço eleitoral é, também dessas eleições. Bom, agradecer, Eduardo, muito boa noite. Boa noite, Henrique. Boa noite, Valnei aí na técnica, e boa noite aos amigos e amigas da TV Causa Operária. É isso aí. Muito boa noite para todo mundo. Compartilhe o nosso link 24 horas, compartilhe o nosso programa que estará aí na playlist, assim é que a gente terminar aqui. É, contribua com a Causa Operária TV. Se inscreva no canal, curta o vídeo, tudo isso ajuda a fortalecer o canal um canal independente e revolucionário. Causa Operária TV, 24 horas no ar, muito boa noite para vocês. Fiquem ligados agora na programação da madrugada. e Amanhã tem mais é, desde cedinho toda a programação para vocês. Muito boa noite e até mais!